E aí, tudo bem? Hello, how are you? What's your name? Let's go. Give your like or esse negócio que eu tô guardando, na minha opinião, tô tendo dinheiro nem pro lanche, nem pra fazer nada. Ai, meu Deus, eu não te vi, meu amor. Você ficou no meu pé, Zé, você assustou também?